zumbi. Tu diante desse boi, não deixa ninguém dormir. Pega o boi, amarra o boi, gaiado da zumbi. Tu diante desse boi, não deixa ninguém dormir. Vocês aqui nesta data importante, Jéssica. Isso aí, pisadinha do pé firme, o samba que marca gerações. Com certeza, né? Tem muita história e a gente agradece assim a pisadinha do pé firme. É, Jéssica.